Ai, gente, ó, eu estou aqui na espera daquela arara azul ali, ó. Prefixo 840. Esses carros não passam sempre aqui não, hein? Parece que de domingo é só um. Eu não posso perder essa oportunidade. Temos ali o Beija-Flor 2100 e um 1350, 27.400 prefixo da Águia Branca. Só na espera. Aí, galera, daqui a pouco vai sair aquela arara azul. E minha esposa ali, ó, já estamos preparados para fazer aquela perseguição até depois da ponte. Vamos atravessar a ponte perseguindo aquela arara ali, ó. Se Deus quiser. O ronco da máquina, galera. Põe o capacete aí, meu amor. Meu amor. Arara está para vir, hein? Aí, gente, ó, o menino tá saindo, hein? Carro 6x2, 1200, Marco Polo G7, destino a Fortaleza, capital do Ceará. Será que vai andar bem? Falou, irmão, vai com Deus. Aí, galera, ó. Vou desligar que vou fazer aquela perseguição, hein? Falou, falou, tchau, tchau, tchau. Tchau.